Oi pessoal, sou Miguel Chaim, mais um vídeo para o Diário do Culturismo, continuando a cobertura do Arnold aqui. Que loucura foi ontem, 5 vídeos para vocês, então se inscreve no canal se não é inscrito ainda, checa se está inscrito ainda também, porque hoje tem mais aí muita coisa, tem coisa quente, vai ter polêmica hoje também aí, cara, não sei, eu tô até com medo de fazer esse vídeo que vai sair depois desse aqui, mas em nome da informação a gente precisa fazer. Vamos começar falando aqui da visita, mais uma visita do Cris Aceto lá no apartamento do Cariani, e o Ramon, o shape do Ramon vai sendo revelado aos poucos, olha só. Absurdo! Absurdo! Ai, ai, ai. Olha só. Não dá pra mostrar o shape agora, só o rostinho dele. Mostra, carinha. Olha o braço do Ramon, cara. Vocês. Ele tá absurdo. Look crazy. Crazy. Sim. Absurdo. Tá absurdo mesmo, cara. Vou pausar aqui nesse trecho. Olha o braço do Ramon. Grande, tá cheio, tá seco pra caramba. Os caras estão muito empolgados. Tive notícia aí de que o shape dele tá realmente, é tudo isso que estão falando. E hoje vai ser revelado o shape inteiro, do completo do Ramon. Então aguardamos aí com muita ansiedade. E eu quero muita opinião de vocês em relação a esse pouquinho que vocês viram aí. Cara, eu tô começando a acreditar cada vez mais, hein, cara. Tô ficando muito ansioso e muito otimista. Ontem também saiu um vídeo, o Cariani ali, eles encontram o Brion Ansley bem no corredor, cara. Achei interessante e eu quero fazer alguns comentários e observações a respeito disso. Olha só. Brion. Brion. Wait. We are from Brazil. Oh, hi guys. How are you? Hi. Good to meet you guys. Presta atenção. Dino fans, huh? Dino fans. No. Dino fans. Actually, the same company. The same company. Yeah. Good to meet you guys. Ó, a dispensada. Ó, tipo, bom conhecer vocês, hein? Até mais. Cara, é mó barato, mas os caras têm muita bronca do Ramon. Ele, por exemplo, bronca não do Ramon, o atleta, mas do hype Ramon. O lance é o seguinte, eu tenho observado o seguinte, e eu tenho conversado com pessoas de lá e tem acontecido um movimento. Vocês viram que quando eles falam, o Brion fala assim, ah, vocês são fãs do Ramon, eles falam assim, nós trabalhamos com ele e tal, mesma companhia. Você vê que na hora ele fala, ô, oh, legal te conhecer então, aí até mais, hein, tal. Ele já dá uma cortada e dá uma saída fora. E essa birra acontece, cara, mas a galera estão ali muito evitando a fanbase do Ramon. A fanbase do Ramon, a gente sabe aí, cara, tem gente que é maravilhosa, mas também tem gente que é muito tóxica ali. Inclusive, já até ouvi relatos ali de que se evita, às vezes, mencionar Ramon pra evitar que a fanbase dele chegue ali, pra vocês verem como que é. Às vezes fala assim, ah, a galera quer hype pro nome do Ramon, nem todo mundo quer esse tipo de hype, nem todo mundo quer esse monte de comentário, quase como se fosse um spam de dinossauro, de um monte de coisa lá. E isso não é absolutamente culpa nenhuma do Ramon, culpa nenhuma do Cariani, são os fãs realmente, e muito se questiona, inclusive aqui no Brasil já se percebeu isso aí e tá criando esse movimento. Você viu que teve até uma certa antipatia ali, um negócio, vou ficar meio longe, mas é claro, o Renato, ele tem toda a experiência dele, todas as skills sociais que ele tem ali, aí ele vai chegar no Brion, vai fazer amizade. E eu acho muito importante eles aproveitarem esse momento aí e fazer amizade, construir alianças. Coisa que o Cariani sabe, consegue fazer muito bem. Mostrar o Ramon e fazer o Ramon conversar com essa galera pro pessoal ver o seguinte, cara, o Ramon tem nada a ver com isso. O Ramon é um cara de gente boa. Porque essa fanbase no Brasil gera muito número legal, mas lá fora a gente começa a perceber, começa a ouvir e começa a receber insights de que não é... A galera não vê tão bem assim, infelizmente. E olha só, já que estão falando aqui do Brion Ansley, olha só, ele postou aqui ontem à noite um pouquinho do shape dele aí. Vou ser sincero, cara, de frente, pra mim, não impressiona. Ó, o Chris Cormier, grande Chris Cormier, hein, cara, grande festeiro aí. 6 vezes vice-campeão do Arnold seguidos. E o Brion, pra mim, de frente, físico maravilhoso, mas de calça ainda por cima, escondendo as pernas, não me surpreende. Mas agora, quando vira de costas, é quase uma pequena Raimunda, pra quem lembra da música aí, cara. Olha só isso, olha as costas dele, como tem espessura, como tem volume, como é completa de cima até embaixo. Então o Brion Ansley ainda é muito forte em poses pelas costas e isso pode causar algum impacto, embora de frente, na minha opinião, ainda mais pelo volume de quadríceps ali e tudo, já não é um cara que chama tanto a atenção assim. Vai ter que chegar do avesso para causar algum impacto, vamos ver, diz que vai chegar, vamos continuar acompanhando. E aproveitando para lembrar vocês aqui que nesse momento tem creatina
creatina Creapure em estoque lá no site suplementos.com.br. Corre lá, o link tá na descrição. Faça o seu estoque, garanta a sua creatina Creapure. E também tem nosso campeão de vendas aí, o Whey Protein Concentrado 80% Growth. Melhor custo-benefício, altíssima qualidade, um preço justo. Corre lá agora, usa o meu cupom, cupom Chain. Você ajuda muito a gente e apoia quem apoia o canal. Esse aqui é o colombiano Darwin Uribe, que ganhou o Chicago Pro Classic Physique ano passado. Vai competir no Arnold também. É um cara um pouco menor, com menos volume, menor estatura. No Olímpia do ano passado ele nem ficou nas finais, ficou lá pro 16º, então também não foi tão bem assim. E ele parece bem maior aí nessas fotos, acumulou músculo. E ele fala aqui, ó, super flat depois de 50 minutos de cardio de estômago vazio. E ainda faltam 4 libras para ele bater o peso. 4 libras aí, 1,8 kg aproximadamente. Então ele tá bem seco, tá condicionado. Resta saber se vai ter o volume, mesmo tendo colocado mais volume, se vai ter o volume para brigar com os caras maiores ali, muito bons. Não é uma aposta para mim, embora ele possa surpreender. O Brett Wilkins chegou ontem também em Columbus, Ohio, já foi pro mercado, falou assim, a primeira coisa que a gente faz é ir para o supermercado. E ele comprou uma cacetada de aspargos. A gente vê que todo mundo que a gente tá vendo na geladeira ou tá fazendo compras, todo mundo tem aspargos. Por quê? Aspargos é um potente diurético. E o Brett Wilkins fala aí, ó, eu como muito aspargos a partir da terça-feira antes do show, mas não como isso aí em momento nenhum em outro momento do ano, é só ali. Depois ele foi ali apertar umas berinjelas, falou assim, ó, para, eu achava que era mais duro do que isso. Não entendi também. Depois ele foi treinar um pouquinho e mostrou o shape, cara, olha só. Não mostrou muito, fez só os quartos de volta. Olha o físico dele, as pernas poderiam ser maiores, né? Vai precisar de quadríceps maiores pra brigar, mas ele vai chegar com o físico. Tem que ver perto dos outros, né? Pra mim tá bem impressionante, já tá maior realmente do que no Chicago, tá bem fibrado, peitoral cortado ali, ombro estriado pra caramba. E aqui eles já vão cortar? Estão escurecendo a imagem? Por quê, cara? Não! Poxa, mano. Mas é um físico que deve brigar aí por boas colocações, top 3, será? Tem gente falando que pode até ganhar o show. Eu acho que ele vai causar um impacto aí, vai deixar muita gente pra trás, principalmente quando ele secar, tirar água, tudo mais. Uma outra coisa interessante é que eles compraram muita água destilada ali, vários galões, e o Brett Wilkins falou assim, ó, isso aqui é pra gente fazer o banho de sal. A gente não usa água comum pra fazer o banho de sal, a gente usa água destilada porque ajuda mais e funciona melhor. E esse aqui é o Brett Wilkins, esse aqui foi o vídeo de agora, então se liga, se inscreve no canal, porque, cara, daqui a pouquinho tem mais vídeo, um assunto meio, enfim, vocês vão ver aí, tem muita coisa pra acontecer hoje, muita coisa saindo, e como sempre, cobertura completa, aqui é a cobertura mais completa e mais rápida pra vocês, dos brasileiros, dos gringos, de tudo aqui do Arnold. Não perca, sexta-feira tem live a partir das 13 horas, 13, 13 e pouquinho, a gente vai entrar em live já, porque as prévias da Classic começam às 14, então fica ligado aí, não perde, se inscreva no canal. Vou ficando por aqui, vejo vocês daqui a pouquinho, valeu!